We'll be right back.
acho que a pista vai secar logo. Cuidado para não estragar os pneus.
restam 5 voltas de combustível. We'll be right back.
de vitória para o Williams hoje. Eu me pergunto, Anthony Davidson, como os vencedores se destacaram da concorrência? A diferença foi na estratégia. Vimos que eles fizeram muito trabalho no boxe para otimizar cada trecho de corrida e aproveitar ao máximo os pneus. Isso destaca o quanto esse esporte é de equipe. Mas vamos dar crédito ao piloto também. Não adianta tudo funcionar direito nos bastidores sem alguém de talento no volante. Aqui estão eles agora. Sempre gosto de ver as equipes independentes se saindo bem. A Williams tem uma grande história na Fórmula 1. É muito bom vê-la no degrau mais alto do pódio. Agora vamos ver a classificação dos pilotos. O líder atual ampliou sua vantagem na ponta da tabela, depois de um resultado muito bom hoje. Agora eu quero lhe perguntar, Anthony Davidson, para você, quem foi o piloto do dia? Acho que tem que ser o Kimi Raikkonen. Ele nem sempre é espetacular, mas trabalha discretamente e bem, hoje foi assim. Vamos ver como está a situação no campeonato de construtores. A Ferrari ampliou sua vantagem na liderança do campeonato. Outra equipe que se destacou foi a Williams, que subiu na tabela. Foi ótimo ter vocês conosco neste fim de semana. Espero que tenham se divertido tanto quanto eu. Tchau, até a próxima.